Fiscalizando no ar, e hoje no programa aniversário de 50 anos da Campal, cooperativa de artesanato de Parnaíba, e um bate-papo clássico musical com o maestro Beethoven Cunha. Você vai se amarrar. Comecei a pintar da minha cabeça mesmo, sem ninguém me ensinar, saí para escola nenhuma, eu nunca fui para escola nenhuma. Aí eu fiquei assim, rapaz, da engraçada, digo, não vou ficar de braço cruzado, vou criar uma coisa para mim me preocupar, trabalhar. Aí eu não tinha. Aí meu marido se aposentou, e aí com o dinheiro da aposentadoria dele, eu comecei a comprar tecido e pincel. Aí, quando foi um dia, eu mostrando para a Terezinha, mãe do Ivan, que ele está por aqui, o Ivan. Eu mostrando as pinturas para a Terezinha, ela disse assim, Dona Zilda, mostra essas telas para Dona Almira, que eu já trabalho lá com artesanato e é capaz dela, quer dizer, de incentivar, né? Aí eu fiquei com vergonha de vir, ó. Aí o Ivan, eu mandei três telas para ela, para Dona Almira ver pelo Ivan. Aí o Ivan, quando trouxe as telas, que ela olhou e disse, ai, manda esta senhora continuar, que ela é um artista. Olha, eu ainda estava começando, criatura. Ainda estava começando. Aí eu mandei prazo. Dessa brincadeira foi 27 anos trabalhando com pintura. Eu tenho tela, mais tela na Alemanha, na França, na Itália, na Argentina, no Chile, tudo eu tenho tela. E Dona Almira, essa mestra. Quero dizer ao secretário de Cultura que você não conheceu, mas em cada rosto aqui presente que conheceu a Dona Almira Silva foi a incentivadora do artesanato. Precisa ter a coragem que ela tem. E graças a ela nós temos artesanato hoje. Graças a ela, o artesanato do Piauí ganhou fama nacional e ganhou fama mundial. E eu quero lhe dizer, Teófilo, que nós temos que incentivar a Campal, essa cooperativa, porque o prédio, além de ser bonito, ele abriga o melhor do artesanato, o melhor do nosso artesão parnaibano. Que esse lugar seja um destino, um roteiro turístico, faça parte do roteiro da Rota das Emoções. Que o turista, quando vier para o Parnaíba, vier para o Delta, ele deu uma passadinha aqui para ele levar para a terra dele, de onde ele veio, o artesanato que só nós temos, coisas bonitas que só nós temos. Então é muito importante valorizar a Campal e valorizar essa obra da Dona Almira. Desfile que vocês vão ver agora de alguma mostra de todos os artesãos. Temos aqui o Charlie, tem todos que estão aqui, as rendeiras, os grupos de produção de São Vicente Paulo, não vou citar todos, mas todos que estão aqui, a Dona Gonçala, já tem a idade avançada, mas estão aqui. Por quê? Porque Dona Almira iniciou e por ela eles vão longe. Olha a bolsa linda que a Maria Ivanilda vem trazendo, trabalho lindo. Era esse trabalho que em Bruxelas era muito procurado, trabalho com a Gabi. Maria de Lourdes Pereira Costa, trabalha com tucu e palho de carnaúba. Cesto de palho de carnaúba. Dona Almira, ela ajudou todos os artesãos desde o começo. Eu comecei trabalhando com ela desde 1940. Eu vendia, o pessoal vinha pegar do Rio, de São Paulo, vinha da Argentina, da França, por causa do que eu vendia fora, aí eles já vinham receber só encomenda. Como agora tem do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, mas graças a Deus,
a primeira senhora daqui do Piauí que abraçou o artesanato, a dona Almira Silva. Sou Zequim Machado, sou o atual gerente da Campal. É muito bom enfatizar que de maneira voluntária, ou seja, sem nenhum ganho fixo, faço por gostar, faço por amor e dentro da responsabilidade de Parnaibano. Em primeiro ponto, nós temos que dizer que ela foi a pioneira. Claro que ela não trabalhou só, mas ela conseguiu reunir o melhor time que era possível reunir naquela época. E sobre a batuta dela, as coisas foram acontecendo. E que bom a gente saber, pelo menos, não só respeitar, mas guardar a memória de Dona Almira, que foi uma mulher incrível, criadora, acolhedora e, acima de tudo, deixou exemplo de vida para que nós, mais jovens, sigamos esse caminho. Né? Ela desafiava tudo, ela transformou toda a natureza em uma obra de arte. Ela fez aperfeiçoamento dessa produção, ela organizou esses artesãos. E aqui estamos hoje comemorando esses 50 anos. A minha mãe era artesã nata, ela tinha esse grande dom. Então ela pintava, ela trabalhava com decopagem. Antes da decopagem começar a explodir por aqui, a Almira Silva já fazia. Foi assim que ela foi em busca das pessoas que tinham esse dom de trabalhar com artes. Né? E fundou, assim nasceu o artesanato. Ela se juntou com um grupo de senhoras, amigas dela, que também gostavam de artes, e fundaram o artesanato na cidade para ver a matéria-prima. Assim ela descobriu a palha de carnaúba, as diversas artes que podia fazer com a palha de carnaúba. Depois ela foi em busca do sisal, ela foi em busca da taboa. E quando ela viu que às vezes aqui não tinha matéria-prima, ela ensinava os artesãos a plantarem para dar continuidade do trabalho. O artesanato foi o objetivo dela na vida, não é? Ela amava vir para cá e conversar com os artesãos, ensinar, não é? Você vê que o artesanato chegou a exportar trabalhos, não é? Ela foi incansável nessa cultura do artesanato. E quando ela viu que o artesanato tinha crescido, já estava importando, ela viu uma maneira de poder exportar, ela fundou a Campal. Não é? Ela pensou no futuro, ela pensou que quando ela desaparecesse, como é que ficaria o artesão? E para isso ela criou, ela foi em busca da parceria, ela foi em busca das pessoas que estavam nesse campo, e fundou a Campal. E também incentivou o artesanato do Piauí. Se você for dar a palavra para cada um, ele só tem a agradecer a Almira Silva. Então nós somos responsáveis para dar continuidade. Viu como é importante realizar as coisas? Valeu, Dona Almira, valeu, parabéns aos artesãos de Parnaíba. A gente volta com Beethoven Cunha. Velocidade nas obras, qualidade, preço e prazo. O Hibisco está surpreendendo. 7 mil metros de área de lazer, muito mais que um condomínio clube. Elevador, 3 quartos, uma suíte, sala com varanda e até 2 vagas de garagem. Hibisco na João 23, o campeão de vendas do feirão de imóveis. É o plano certo, garantia da Caixa, a partir de R$580 mensais. Nas boas imobiliárias. Ligue agora 3231-0097.
20 anos presente em Parnaíba, as óticas brasileiras oferecem o que há de mais completo em tecnologia e precisão. As melhores lentes do mercado e um atendimento por excelência que faz das óticas brasileiras referência no Piauí. Além de contar com a iTerminal 2, que faz a medição computadorizada dos seus óculos. Aceita todos os cartões e tem o crediário próprio, com atendimento presente em várias gerações. De Corrente a Parnaíba, a rede de óticas com a cara do Piauí. Avenida Presidente Getúlio Vargas, 385, no centro. Fone 3322-2450. Óticas Brasileira, a sua melhor visão. Sabe aquela emoção que você sente quando encontra aquilo que procurava? Rotacombo.com. Saídas de Parnaíba diariamente para Jericoacoara e Lençóis Maranhenses. Rotacombo.com. Fretamento de micro-ônibus e vans executivos, veículos 4x4 e embarcações de diversos tamanhos no litoral piauiense. Rotacombo.com. Compartilhe emoções. Uma empresa do Grupo Eco Adventure Tour. Há 20 anos proporcionando suas melhores emoções. Acesse rotacombo.com. Ligue grátis 0800-717-7701 ou consulte seu agente de viagens. A gente acredita que pode ajudar a transformar a vida das pessoas. Acreditamos na capacidade de cada um. Valorizamos os seus talentos e habilidades. Com criatividade, usamos o conhecimento por uma vida melhor e mais saudável. Vida que a gente cuida e quer ver mais feliz. SESC. Alimenta de horizontes. Transforma vidas. Aqui no Estúdio Fábio Veras trabalhamos com pilates. Cada fisioterapeuta fica com 3 pacientes. A aula é totalmente personalizada. O pilates tem como benefício melhorar sua postura, aliviar tensões, melhorar sua coordenação, alívio de dor, prevenir lesões, melhora sua flexibilidade, sua coordenação motora. Thank you.
maestro Beethoven. Como é que começou essa história toda, esse romance de vida inteira com a música, cara? O romance começou, acho que desde sempre, na verdade. Porque minha casa sempre teve muita música. Teve, de um lado, o meu pai, que ele era escritor também, gostava de escrever, mas era um boêmio e curtia Pink Floyd, curtia os tropicalistas, o gosto dele era muito variado. Minha bisavó, com quem eu fui criado, que gostava muito já de Vicente Celestino, Ataulfo Alves, e meu tio-avô, que era músico, violonista, ensaiava o grupo dele em casa, e ele já era uma linha mais erudita, ele gostava já de Brahms, Beethoven, Mozart, e o nome Beethoven que me deu foi meu pai. Então, muita gente acha que Beethoven é um apelido, né? Porque o cara é maestro e tal, mas não, é o nome, o cara veio predestinado mesmo. Não sei, eu fui gostando da música. Eu só fui saber da história de Beethoven já aos 10 anos. E isso tudo a partir de Goiânia mesmo, Pernambuco. Goiânia, Pernambuco. Aí quando com o falecimento, ainda muito menino, com o falecimento do meu tio-avô, eu senti a necessidade de música, que se chama música clássica, né? Dentro de casa, e fui buscar uma escola de música. Eu cheguei lá, eu me lembro ainda do professor Demócrito França, e ele, quando eu cheguei descalço, e só de calção, e ele falou assim: venha com chinelo amanhã e traga um caderno de música. E desde então, a paixão continuou. Cara, e aí, por essa história toda formada, você chegou aí Estados Unidos, você foi estudar ou você foi lecionar? Foi para trabalhar, reger mesmo. Foi reger nos Estados Unidos. Quanto tempo você passou lá, doutor? 6 meses. É? Regendo. Aí voltei para São Paulo, vivi 8 anos em São Paulo, trabalhando dentro de estúdios de gravação, fazendo comerciais, fazendo jingle, trabalhando dentro de escolas particulares também, regendo orquestra. A vida em São Paulo foi muito intensa, foi muito bacana. Teve um período que foi muito bacana, né? Porque São Paulo tem isso. Quando é para ter sucesso, é total. Quando não, é não. Acho que sei bem como é. E o Piauí entra na história como, cara? O Piauí entra na história através de um maestro muito querido chamado Rocha Souza. Rocha Souza é regente de banda em Teresina, uma pessoa que eu tenho muito carinho e muito respeito. Porque foi ele que, através de um projeto do Alberto Silva, dentro da Escola de Música da Universidade Federal, fez esse intercâmbio com o Luizão Paiva, com esses grandes músicos daqui. E tinha uma excelente escola de música dentro da Universidade Federal. Né? E também pela Prefeitura de Teresina tinha um projeto de música renascentista que era com crianças, crianças carentes da Zona Leste de Teresina. É um projeto muito lindo. Eu não gosto de nome de crianças carentes, eram com crianças. Crianças carentes continuam carentes. Essas já não eram mais, porque tinha uma música na vida delas. Pois é, esqueci de perguntar, cara. Você tem ideia de quantas vidas você transformou com essa história de música, cara? Eu não tenho ideia. Só tenho ideia da alegria que eu tenho com a música. E o quanto as pessoas que se envolvem com ela me fazem feliz também. Tem muitas histórias bacanas, alguns ex-alunos que viviam numa área muito perigosa, tanto lá em Pernambuco quanto em São Paulo, e sempre se comunicam comigo, dizendo que ou estão no Japão, trabalhando como regente, ou músicos de orquestra, ou estão nos Estados Unidos, ou estão nas sinfônicas aqui no Brasil, e eu fico muito feliz com isso. Logo na abertura desse programa, você começa com uma composição sua. E, aliás, você não é apenas um músico, você também é um compositor de música clássica, né, cara? E que sua música viaja o mundo, a gente, talvez isso passe despercebido, mas isso tá rolando, né, velho? Sim. Tem muitos concertos até dezembro, de tocar uma orquestra
da Polônia, que sempre interpreta obras minhas. Eu agradeço muito se ele estiver vendo isso, o maestro José Maria Florencio, que é um maestro que vive há mais de 20 anos na Polônia, maestro brasileiro, e é o que mais interpreta minhas obras com as melhores orquestras que tem lá. Tanto na Polônia, na Alemanha, onde ele vai, ele está levando meu repertório. Eu sou muito grato a ele. E até o final do ano temos mais coisas sendo apresentadas. Esse ano ele já apresentou no mês de abril. No mês de abril ele interpretou o meu frevo para a orquestra, que eu escrevi. Porque eu não fico preso a uma linguagem puramente acadêmica, mas eu tento levar isso, como todos os compositores do passado, como o próprio Bach. Não me comparando a Bach, claro, eu estou longe de ser um Bach. Você é um Beethoven. Mas buscando elementos da música do nosso povo, que se torna conhecido quem canta a sua aldeia. Velocidade nas obras, qualidade, preço e prazo. O Hibisco está surpreendendo. 7 mil metros de área de lazer, muito mais que um condomínio clube. Elevador, 3 quartos, uma suíte, sala com varanda e até 2 vagas de garagem. Hibisco na João 23, o campeão de vendas do feirão de imóveis. É o plano certo, garantia da Caixa, a partir de R$580 mensais. Nas boas imobiliárias. Ligue agora 3231-0097. Há 20 anos presente em Parnaíba, as óticas brasileiras oferecem o que há de mais completo em tecnologia e precisão. As melhores lentes do mercado e um atendimento por excelência que faz das óticas brasileiras referência no Piauí. Além de contar com a iTerminal 2, que faz a medição computadorizada dos seus óculos. Aceita todos os cartões e tem o crediário próprio, com atendimento presente em várias gerações. De Corrente a Parnaíba, a rede de óticas com a cara do Piauí. Avenida Presidente Getúlio Vargas, 385, no centro. Fone 3322-2450. Óticas Brasileira, a sua melhor visão. Sabe aquela emoção que você sente quando encontra aquilo que procurava? Rotacombo.com. Saídas de Parnaíba diariamente para Jericoacoara e Lençóis Maranhenses. Rotacombo.com. Fretamento de micro-ônibus e vans executivos, veículos 4x4 e embarcações de diversos tamanhos no litoral piauiense. Rotacombo.com. Compartilhe emoções. Uma empresa do Grupo Eco Adventure Tour. Há 20 anos proporcionando suas melhores emoções. Acesse rotacombo.com. Ligue grátis 0800 717 7701 ou consulte seu agente de viagens. A gente acredita que pode ajudar a transformar a vida das pessoas. Acreditamos na capacidade de cada um. Valorizamos os seus talentos e habilidades. Com criatividade, usamos o conhecimento. Por uma vida melhor e mais saudável. Vida que a gente cuida e quer ver mais feliz. Sesc. Alimenta de horizontes. Transforma vidas. Aqui no Estúdio Fábio Veras trabalhamos com pilates. Cada fisioterapeuta fica com 3 pacientes. A aula é totalmente personalizada. O pilates tem como benefício melhorar sua postura, aliviar tensões, melhorar sua coordenação, alívio de dor, prevenir lesões, melhora sua flexibilidade, sua coordenação motora. Thank you.
espera mais alguma coisa da música, Beto? Sempre a gente espera que o mundo não seja igual ao que é e seja melhor do que ele pode ser. Esse foi o Piauizano de hoje. A gente quer dizer para vocês que a Amazônia das Artes está no ar. Procure a programação na página do Facebook aí do Sesc Piauí e se intere e participe dos eventos que o Sesc realiza por aqui. É muito legal, é gente de todo lugar aqui na região Amazônia. Ok? Espero no próximo domingo. Valeu você que compartilha. Nossos agradecimentos sinceros aos patrocinadores do programa. Até o próximo domingo. Tchau. Velocidade nas obras, qualidade, preço e prazo. O Hibisco está surpreendendo. 7 mil metros de área de lazer, muito mais que um condomínio clube. Elevador, 3 quartos, uma suíte, sala com varanda e até 2 vagas de garagem. Hibisco na João 23, o campeão de vendas do feirão de imóveis. É o plano certo, garantia da Caixa. A partir de R$580 mensais, nas boas imobiliárias. Ligue agora 3231-0097. Há 20 anos presente em Parnaíba, as óticas brasileiras oferecem o que há de mais completo em tecnologia e precisão. As melhores lentes do mercado e um atendimento por excelência que faz das óticas brasileiras referência no Piauí. Além de contar com a iTerminal 2, que faz a medição computadorizada dos seus óculos. Aceita todos os cartões e tem o crediário próprio, com atendimento presente em várias gerações. De Corrente a Parnaíba, a rede de óticas com a cara do Piauí. Avenida Presidente Getúlio Vargas, 385, no centro. Fone 3322-2450. Óticas Brasileira, a sua melhor visão. Sabe aquela emoção que você sente quando encontra aquilo que procurava? Rotacombo.com. Saídas de Parnaíba diariamente para Jericoacoara e Lençóis Maranhenses. Rotacombo.com. Fretamento de micro-ônibus e vans executivos, veículos 4x4 e embarcações de diversos tamanhos no litoral piauiense. Rotacombo.com. Compartilhe emoções. Uma empresa do Grupo Eco Adventure Tour. Há 20 anos proporcionando suas melhores emoções. Acesse rotacombo.com. Ligue grátis 0800-717-7701 ou consulte seu agente de viagens. A gente acredita que pode ajudar a transformar a vida das pessoas. Acreditamos na capacidade de cada um. Valorizamos os seus talentos e habilidades. Com criatividade, usamos o conhecimento. Por uma vida melhor e mais saudável. Vida que a gente cuida e quer ver mais feliz. Sesc. Alimenta de horizontes. Transforma vidas. Aqui no Estúdio Fábio Veras trabalhamos com pilates. Cada fisioterapeuta fica com 3 pacientes. A aula é totalmente personalizada. O pilates tem como benefício melhorar sua postura, aliviar tensões, melhorar sua coordenação, alívio de dor, prevenir lesões, melhora sua flexibilidade, sua coordenação motora,